Fala, meu amigo, que bom que você tá aqui. Eu tenho uma dica de ouro para compartilhar contigo, viu? Eu sei que você é um cara apaixonado por futebol e que deve gastar uma boa grana acompanhando seu time, né? Seja comprando camisa oficial, pagando o sócio torcedor, pagando TV a cabo para assistir aos jogos e ó. É só dinheiro que vai embora, né? Mas se eu dissesse que ao invés de pagar, você pode ganhar uma boa grana acompanhando os jogos do seu time e de qualquer outra liga do mundo. Eu tenho certeza que você vai preferir essa segunda opção, né? Pois é, você já ouviu falar do mercado de apostas? Ele funciona como se fosse uma bolsa de valores, só que voltado ao mercado esportivo, voltado ao futebol principalmente. Calma, é bem mais tranquilo do que parece. Desde que você saiba o que está fazendo, né? Aqui a gente não tá falando de apostar e torcer para a sorte. A sorte não entra muito em questão aqui, não. Aqui a gente está falando de se preparar para saber o que está fazendo, né? Então o pessoal da GG Trader BR lançou um curso que vai pegar na sua mão e te ensinar do básico, até o avançado sobre quais as melhores práticas e sobre como operar nesse mercado. Eu vou compartilhar na tela alguns resultados que eu já tive fazendo esse trade esportivo, ó. Põe na tela, batata. Pois é, deu para ver que dá para tirar uma graninha, né? Então aquele rendimento extra que você tá procurando pode ser esse, porque você vai aliar o seu prazer em assistir futebol com o prazer de ganhar dinheiro também e tirar a corda do pescoço, porque a gente sabe que esse ano não foi fácil para ninguém, né? Então, ó, o curso tem o preço original de R$ 199, mas para você, fã da TV Alviverde, esse preço cai para 109. E o melhor, dá para parcelar, tá? Então eu espero que você se inscreva, eu espero que você assista às aulas e se dedique, e eu quero ver você bem pra caramba, porque diferente do Palmeiras, a gente não gosta de empate, a gente gosta de lucro. Então, se inscreve aí no curso e a gente se vê do outro lado desse jogo, aonde os resultados são muito mais rentáveis, beleza? Tamo junto, um abraço e boas operações para você. Vamos dar palpite de quem passa aí? Quem vocês acham que É, passa? uma boa, uma boa, uma boa. Vai É, pela Santos. ordem, ó. Cauê, Pepe, eu, Batata. Boa. Beleza. Santos e Ceará. Aí dá Santos. Eu também acho. Dá Santos. Santos. Santos também, Santos. Grêmio, Juventude. Grêmio Vou de também. Grêmio também. É, vou de Eu Grêmio. acho que, mas o Grêmio vai sofrer fora de casa, mas vai ganhar. Não, Vai ser eu nos quero pênaltis, saber. eu acho que vai Ok, ser nos pênaltis, passado. mas é Quero Grêmio. saber se vai Grêmio. sofrer ou não. Eu vou de Grêmio também com ressalvas que o Juventude pode complicar, mas eu vou de Grêmio. É o Grêmio também. Boa. É, Botafogo, Cuiabá. É, Botafogo nos pênaltis. Cuiabá. Cuiabá. É, analisando o Cuiabá, que tá muito bem na Série B, eu nem sabia que ele existia. Perdão a todos, Cuiabá, a todos os torcedores do Cuiabá. É, acho que vai dar Cuiabá, mano. Botafogo vai. Infelizmente vai dar ruim pro Botafogo. Infelizmente não, esse é o comum Essa é a do graça da Botafogo. Copa do Brasil, cara. É a graça. É Não, mas é o torcedor do Botafogo, coitado do Botafogo, pô. O Fazer Botafogo o quê? eliminou. Botafogo eliminou o Fortaleza e Vasco, São hein? Paulo. Fortaleza e São Paulo. Fortaleza. Fácil, Fortaleza. Copa do Brasil não está pro São Paulo, cara. Não tá, é Nossa, Fortaleza na cara. cabeça, mano. Fortaleza, fácil. Acho que São Paulo vai passar, mano. São Paulo vai passar, acho. Sem clubismo, tá certo, sem É, clubismo, tá sem vai lá. clubismo, acho Tá, que vai. tá certo, tá certo, Tomar no cu, rapaz. Atlético Mineiro e Flamengo. É, o paranaense, Não, tá? que isso aí? É paranaense, pô. Que eu falei? Mineiro. Mineiro, mineiro. Ai, Ah, mas cara. aí vai dar Flamengo, mano. Puta, esse jogo é complicado, hein, mano? É que o Atlético não tá muito bem, né, mano? É. Acho que vai dar Flamengo. É, eu também acho que vai dar Flamengo, mas com o coração doendo, hein, mano? Porque esse jogo aí é. Aí é difícil. Cara, Vai dar quem fez Flamengo. cachorrada lá com o Atlético fez a cachorrada lá com o Dorival, mas quem tá no lugar dele no
no... Quem tá no lugar do Dorival aí no Atlético, vocês sabem? Puta, não sei, velho. Vamos, se alguém do chat souber, manda aí. Ah, cara, eu acho que o Flamengo passa, velho. Eu acho que o Flamengo passa, mas... É, também eu ponho uma ressalva aí, né? Que o Flamengo, não sei se vai poupar jogadores ou não. É um jogo difícil, mas eu acho que passa Flamengo. Eu acho também que, infelizmente, passa o Flamengo também. Ô, Dona, tô vendo aqui que o técnico do Atlético Paranaense é Eduardo Barros. Desconheço, mano. Rapaz. Ele tem 35 Barros. Anos, mano. 35 anos, mano. É o técnico da base aí, ó. O Eduardo falando. Mais novo que o Batata, mano. Puta, atrapalhei tudo a sequência, né, mano? É, Batata, você é foda. Vai, mano. Segue aí, vai. Vai, é. Agora, Atlético Goianiense Inter, mano. Inter. Olha. O Atlético Goianiense tá jogando uma bola, hein, mano. Tá jogando bem mesmo. Tá jogando bem. Eu vou apostar na zebra, vai ser Atlético Goianiense. Aí, ô, seus calangos que ficaram me zoando que eu falei do Mancini, vocês viram o Atlético ontem batendo o pinguelo na cabeça da gambazada? Faltou isso aqui, ó. Só deu o Atlético, mano. Faltou isso aqui pra ganhar dos caras lá, hein? Olha só, eu acho que dá Inter, mas eu não vou me surpreender se o Atlético passar. Pô, aquele 10 do Atlético Goianiense não é ruim não, aquele Chico lá, hein, mano? Aquele japonês lá. Infernizou os caras, mano. Ele foi revelado pelo Palmeiras, mano. Joga uma bola ele, mano. Já falou, Donati? Já. Tá surdo? Atlético Goianiense. Ah, da Inter. Agora chegou a hora da verdade. RB. Bragantino. Sem clubismo, hein, Cauê? E Palmeiras. Ah, então é Bragantino. Tá louco, cara? Nós vamos passar, porra. Com certeza, mano. Tem que passar, velho. Não tem outra... Mano, com clubismo e sem clubismo tem que ser Palmeiras aí, mano. Ah, Palmeiras, cara. Eu acho que se tem um formato que o Luxemburgo vai bem, é mata-mata, cara. Eu acho que Palmeiras. Cara, Palmeiras, porque o Atlético, o RB tá pra cair aí, né, no Brasileiro. Eles vão, muito provavelmente, destinar esforços pra se manter na Série A, porque vai ser um baita tiro no pé no primeiro ano de projeto na Série A, eles caírem de novo. Então eu acho que eles vão focar no Brasileiro, E vão abrir mão da Copa do Brasil aí. Acho que o Palmeiras passa. Ah, eu também. Palmeiras passa também. Ganha fora de casa e empata em casa. Não, vai ganhar fora e... E agora... Chegou a hora. Sem clubismo, hein? Dele que... Olha só. Tem um confronto de interesse. É conflito de interesse aí. Porque o Cauê, pra quem não sabe, olha o sobrenome dele. Ele tem parente lá dentro do América. Olha, pode começar, Cauê, pode falar. Na verdade, na verdade, o pessoal acha que Coelho é o sobrenome do Cauê. Na verdade, é um apelido, porque o Cauê tem acho que 32 anos e já tem 6 filhos, gente. 6. E a gente apelidou ele de Coelho. Coelho. Os caras vão acreditar no chat ainda. Ué, só ir lá no seu Instagram e ver, caralho. Vê lá o filho. Mano, Corinthians e América, o Lisca, ele tá fazendo um trabalho legal no América também, mano. Ele tá, acho que, em quarto na Série B aí, não sei. Mas, mano, eu sempre gostei do Lisca, mano. Tanto pelo folclore, né, pelo cara que é folclórico que ele é, como pela forma que ele joga, mano. Mas eu acho que ainda vai dar Corinthians nesse jogo aí, porque eles vão dar uma focadinha no, na Copa do Brasil, né? Cara, eu, América, 100%, velho. Já é clubismo, né, mano? É minha opinião, velho. Você quer assim? É minha opinião, velho. Dá açúcar pra tua mina, dá licença. Obrigado. América. Oh, pelo amor de Deus, velho. Cara, vamos lá. Eu acho que esse é um dos confrontos mais equilibrados, porque eu uso o mesmo parâmetro que eu usei pro RB e pro Corinthians, né? O Corinthians, cara, não tá conseguindo ganhar de ninguém. Tá fazendo uma campanha vergonhosa no Brasileiro. E na boa, se não abrir o olho, é campanha de rebaixamento. É de rebaixamento. Então, eu acho que eles têm que se preocupar com o brasileiro aí, né? Cara, vamos lá. Eu acho que do América o Corinthians passa, mas também não vou me surpreender se o América passar, não.
Eu acho que o Corinthians vai passar na bacia das almas, mas vai passar. Ah, é, aquele jogo bem nojento. Tá vendo? A próxima fase é sorteio também? Eu acho que é. Ou tem chaveamento? Acho que é tudo sorteio, mano. É, vamos ver então, né? Palmeiras... É, Copa do Brasil vai entrar aí como um brinde aí pro Palmeiras. Não, cara, mas, ó, se você pegar... Mala, foi o que o Donati falou, cara. É Inter, Flamengo, Santos, tem o Grêmio. Cara, não tá difícil, mano. É, mano, tá estranho isso aí, hein, mano. Olha, ele vai pegar a bola, ó. Ele vai pegar a bola e vai falar, não é essa. Ó, e bota de novo, tá ligado? Que sorteio é esse? Agora eu vi. Que sorteio é esse, mano? Não existe. Ô, Cal, mas era o que a gente tava falando quando a gente comentou a Copa do Brasil. A gente falou, cara, é impressionante, né? É sorteio, tá todo mundo no mesmo pote e não caiu nenhum confronto de times favoritos, né? Tipo, vai, um Palmeiras e Flamengo, um São Paulo e Corinthians, tipo, Grêmio, um Grenal aí, né? Não caiu nenhum jogo. Caiu um time mais forte contra um time mais modesto, né? Eu não duvido, caralho, que os caras estejam tentando hypar, mano, a Copa do Brasil, fazer umas quartas de final com mais clássicos. É igual o campeonato estadual, né? Tentar fazer de tudo para os grandes passarem. Não, e a gente comentou sem ver esse vídeo, né, mano? Agora parece mutreta demais, mano. Eu não tinha visto nada sobre, né? Mas é muita burrice, velho. Porque tá sendo tudo filmado, é muita burrice, cara. Tem que ser uma pessoa muito boa, assim, né? Eu acho que tinha que contratar mágico pra fazer essas coisas. Faz o Issal Yamamura, né? Vai lá, o Issal. Ó, a bola. Opa!